Assim como os presbiterianos, o Espiritismo também vê a morte como uma passagem. A diferença é que, para eles, nós somos espíritos em um processo contínuo de reencarnação. A doutrina da religião espírita foi codificada no século XIX pelo educador e escritor francês Hippolyte Léon Denizard Rivail, que adotou o pseudônimo de Allan Kardec. Eles acreditam na possibilidade de comunicação com os espíritos dos mortos através da intervenção dos médiuns, pessoas capazes de sentir e interagir com essas energias. A gente vai acompanhar agora uma reunião espírita que mostra uma das formas de comunicação entre os espíritos e os médiuns, que é a psicografia. Nela, eles transcrevem mensagens que esses espíritos mandam para as pessoas que ainda estão aqui nessa vida. E a gente vai acompanhar agora. Vamos lá. Opa, lá. Um ritual que desperta a curiosidade e, ao mesmo tempo, procura mostrar que a morte é inevitável, mas não é o fim da vida. A reunião espírita onde acontece a psicografia é feita numa sala pequena, iluminada por uma luz azul. Segundo a doutrina espírita, essa iluminação serve para ajudar na concentração dos médiuns. Na mesa estão sentados 6 médiuns. Outros 4 fazem assistência durante a psicografia. Preconceitos do mundo. O ritual começa com a leitura de textos sobre o Espiritismo. Eles falam sobre o amor, a humanidade, a prática do bem para combater o mal. O que se busca quando vem numa reunião como essa, espírita? Se busca ajudar os espíritos que estão em sofrimento, porque muitos deles não têm conhecimento de que eles já desencarnaram. Eles têm sensações, reações, como se eles ainda estivessem aqui. Então, através de um diálogo, a gente vai conversando com muito cuidado, né? E esclarecendo que a vida continua, que a morte é um fator biológico, que nós somos espíritos eternos, enfim. Nesse contato, a gente vai realmente vendo a beleza da vida, a beleza das possibilidades que nós temos de ver. Eles transcrevem mensagens que esses espíritos mandam para as pessoas que ainda estão aqui nessa vida. E a gente vai acompanhar agora. Vamos lá. Opa, lá. Um ritual que desperta a curiosidade e, ao mesmo tempo, procura mostrar que a morte é inevitável, mas não é o fim da vida. A reunião espírita onde acontece a psicografia é feita numa sala pequena, iluminada por uma luz azul. Segundo a doutrina espírita, essa iluminação serve para ajudar na concentração dos médiuns. Na mesa estão sentados 6 médiuns. Outros 4 fazem assistência durante a psicografia. Preconceitos do mundo. O ritual começa com a leitura de textos sobre o Espiritismo. Eles falam sobre o amor, a humanidade, a prática do bem para combater o mal. O que se busca quando vem numa reunião como essa, espírita? Se busca ajudar os espíritos que estão em sofrimento, porque muitos deles não têm conhecimento de que eles já desencarnaram. Eles têm sensações, reações, como se eles ainda estivessem aqui. Então, através de um diálogo, a gente vai conversando com muito cuidado, né? E esclarecendo que a vida continua, que a morte é um fator biológico, que nós somos espíritos eternos, enfim. Nesse contato, a gente vai realmente vendo a beleza da vida, a beleza das possibilidades que nós temos de ver que a vida é plena, ela continua, não existe morte. A morte realmente é algo assim que Kardec matou a morte, né? Porque a gente vai vendo que todas aquelas questões que fazem as pessoas chorarem tanto, que é apenas uma despedida breve.
Estamos nesta tarefa especial nesta noite, para a qual pedimos a vossa proteção e amparo. Alguns espíritos se manifestam através dos médiuns antes da psicografia. Estudando muito, o rapaz estudando muito. Eles trazem recados para que a comunidade espírita tenha bons pensamentos, lute pelos ensinamentos do espiritismo e pelo bem dos seres humanos. Força e coragem para todos nós. Jesus no leme. Um abraço da querida Candoca. Muito obrigada pela sua presença. Nesse instante, à disposição do plano espiritual para a tarefa da escrita. Graças a Deus. Os médiuns começam a psicografar. Que efeito transformador uma reunião como essa tem para você? Participar dessa reunião fortalece a nossa fé e nos sensibiliza muito o coração, amplia a nossa consciência, não é? Porque você, inclusive, recebe dos amigos espirituais aquele amor, aquele carinho. E, além de tudo, é uma grande aprendizagem de vida. Ninguém continua sendo o mesmo para mim. Eu acho impossível, depois que participa dessas reuniões, desse contato com aqueles amigos que mais sofredores, dessa conversa, dessa troca. Principalmente, a gente recebe muito, a gente vem para oferecer, mas recebe muito em troca de aprendizado de vida. As luzes são acesas e os médiuns leem as cartas que foram psicografadas. Pude passar. Quase todas elas são de espíritos que trazem mensagens para orientar a humanidade como um todo, no caminho do amor e do bem. Venho, antes de mais nada, pedir para que aprendamos a olhar pelos pequeninos. Amem, né? Ninguém, né? Amem, mas amem profundamente. Há também pedidos para que os espíritas ajudem as pessoas, levando conforto para quem perdeu algum amigo ou ente querido. A vida segue e eu sigo sendo para sempre sua mãezinha. Duas mensagens psicografadas foram mais específicas, de pessoas que morreram e agora relatam as suas experiências no mundo espiritual. Trago notícias de um coração materialista que demorou a acreditar em tudo que há depois da morte. Uma delas pede que seus familiares não sofram com a sua morte, pois ela não está sofrendo. Leve ao coração dos meus a certeza de que a vida é eterna. Confie e tenha coragem de mudar, Vera. Um ritual cheio de surpresas e que passa a ideia de que a morte é apenas mais um capítulo para quem segue a doutrina espírita. Ter a certeza de uma existência após a morte traz um grande conforto para aqueles que sofrem a dor da perda de um parente querido. Os indígenas Pataxós também acreditam na reencarnação. Para eles, a morte é apenas o descanso do corpo. O espírito continua presente e pode retornar em uma outra criança que nasce na aldeia. Próxima parada da minha expedição é um templo budista tibetano. Eu conversei com a monja Tenzin Nandro sobre a morte. Então, a morte no budismo tibetano é uma das... É a impermanência mais até grosseira que a gente faz, né? Assim, pra gente é claro, a gente nasce, a gente vive e a gente morre. Assim, faz então, assim, a morte faz parte da vida. Quem pratica mesmo o budismo devia acordar todos os dias e saber assim, hoje pode ser meu último dia. A monja Nandro explicou que a morte está nos ensinamentos do budismo tibetano sobre a impermanência. Tudo que é impermanente tem um nascimento, uma vida e a sua morte.
eles veem a existência como um processo naturalmente cíclico. De forma alguma é para a gente ser mórbido, né? Assim, nossa, eu posso morrer hoje. Não, com isso a gente traz um valor à nossa vida muito maior, sabe? Esse pode ser o meu último dia. Como que seria se, assim, se realmente você soubesse hoje é o meu último dia? Como você faria esse dia, né? Será que é possível encarar a morte de boa, sem medo? Simplesmente não sofrer quando morre uma pessoa que a gente ama? O que vai acontecer? Os muçulmanos vão além na sua crença em uma vida após a morte. Para eles, o ser humano não foi criado para esta terra. Aqui é apenas um estágio, uma preparação. A morte é um portal de transição para a vida verdadeira e eterna que começa após um julgamento divino que decide se essa vida será no céu ou no inferno. Quem também conversou comigo sobre a morte foi o pastor Hermes Fernandes, da Igreja Pentecostal. Bem, a morte é uma intrusa. Não constava da criação original, de acordo com a teologia cristã. Mas ela entra no mundo por causa do pecado. E o que seria o pecado? Errar o alvo. O alvo da existência humana é Deus e o próximo. Quando o homem instituiu o seu próprio eu como sendo o seu alvo, o homem caiu. E esse evento que na teologia cristã é chamado queda, foi que trouxe como efeito colateral a morte. Morte é ruptura. A notícia que o Evangelho nos traz acerca disso é que a morte deixou de ser aquele bicho papão que era. Hoje, nós a encaramos apenas como um até logo. Não mais como um adeus. Mas esta vitória será ainda maior quando finalmente a morte deixar de existir.